meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou ótima. No vídeo de hoje eu vim trazer a segunda parte da nossa série de vídeos voltadas à prova do Instituto Federal. Se você ainda não assistiu o primeiro vídeo, eu falei sobre todo o conteúdo que cai em língua portuguesa. E no vídeo de hoje eu vim tratar sobre matemática. Quando eu gravei o primeiro vídeo, ainda não tinha saído o edital de 2019, eu estava pegando como base de 2018. Mas a partir desse vídeo eu vou fazer com base no de 2019, porque já saiu. Então é isso, gente, vamos lá, chega de blá blá e vamos para esses conteúdos aí que caem na prova. O primeiro tópico que cai é conjuntos numéricos. Então, dentro dos conjuntos numéricos, vocês vão estudar os conjuntos naturais, os inteiros, os racionais, os irracionais e os reais. E além disso tudo, vocês vão estudar as operações e as propriedades de cada um desses conjuntos numéricos. Um segundo tópico que também cai na prova do Instituto Federal em matemática é sistema métrico decimal. Então, dentro disso, vocês vão estudar as medidas de comprimento, medidas de áreas, medidas de massa, as medidas de capacidade também. Além disso, vocês vão estudar áreas de figuras planas também, volume do cubo e do paralelepípedo principalmente. Então são esses dois pontos que vocês têm que pegar mais forte. E também a relação entre capacidade e volume. Um terceiro tópico que também cai é potenciação e radiciação. Nossa, gente, tem tanto tempo que eu estudei isso. E dentro disso, vocês vão ter que estudar as operações e as propriedades também dos dois. O quarto tópico que cai é equações, funções e sistemas. Então vocês vão estudar as equações, funções e sistemas do primeiro do segundo grau. E também é bom vocês pegarem situação problema, sabe? Você pegar e tentar resolver com base nisso. Isso é, eles até colocam isso no edital pra você ter como base mesmo. O quinto e penúltimo tópico que cai é matemática comercial e financeira. Esse é o conteúdo que eu particularmente achava fácil, porque nessa época eu gostava bastante de matemática, mas eu acho que merece um esforço aí a mais de vocês, que é aquela história de regra de três simples e porcentagem. Eu realmente achava fácil, mas pode ser que você tenha alguma dificuldade, então eu acho interessante você focar nisso também. E o último tópico que cai em matemática é geometria plana. Isso eu confesso que eu não gostava muito, é uma área da matemática que eu nunca gostei muito, assim. Também é super importante, então vocês vão ter que focar nisso também, que são ponto, reta e plano, ângulos, polígonos, teorema de Tales, que eu sei que vocês estão cansados de saber se você tá no nono ano, e teorema de Pitágoras, que também você tá cansado de saber, e circunferência e círculo. Eu tô falando isso com vocês porque eu acho legal vocês terem uma ideia, assim, de fora, mas sempre é muito importante vocês olharem no edital, porque é lá no edital que você realmente vai ver o que você precisa estudar pro seu campus. Isso aqui é uma coisa mais base, porque eu tô pegando do Instituto Federal de Goiás. Pode ser que você não vá fazer prova pro Goiás, então é sempre interessante você olhar do seu, da sua região, do seu estado. Mas uma coisa que eu percebi no edital, a diferença dos editais passados, que eu até tinha falado no primeiro vídeo dessa série, eu percebi hoje, é que eles reduziram bastante o edital. Antigamente eles colocavam mais coisas que provavelmente cairiam na prova, e nesse ano eles colocaram bem menos, então acho interessante também vocês fazerem um comparativo com esse ano e os anos anteriores. Mas é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que tenha ajudado vocês. Já comecem a estudar, porque a gente já tá em agosto, geralmente as provas são em dezembro, né, se o seu campus tá regular mesmo. Então já comecem a estudar, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar aquele like pra ajudar a compartilhar o vídeo e o canal. Se você ainda não é inscrito aqui no canal e tá me vendo pela primeira vez, já vai clicando no botão de se inscrever aqui embaixo. E não se esqueçam de ativar o sininho de notificações, porque é só assim que o YouTube vai notificar você quando eu postar vídeo novo. E se você não me acompanha nas minhas redes sociais, me acompanha lá. Em todas elas é arroba bigabigoncalves. E no Instagram, além do bigabigoncalves, eu tenho o bigabistudies, que é um Instagram de estudos, uma prolongação aqui do canal. Então se você quer ficar por dentro de mais dicas do meu dia a dia nos estudos, é só me seguir lá no bigabistudies. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!